Atenção, senhoras passageiras. Davi CPR que tá no toque do avião. A partir de agora, preciso informar que é momento de pane, tá bom? Alerta! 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 Aê, tio Dark! Alerta! Sou o condutor do avião. É minuto de pane. Não levo passageiro, só tô levando pro Tiane. Não levo passageiro, só tô levando pro Tiane. Vai, vai com bum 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 bum. Davi CPR que tá no toque do avião. A partir de agora, preciso informar que é momento de pane, tá bom? Alerta! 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 Aê, tio Dark! Alerta! Sou o condutor do avião. É minuto de pane. Não levo passageiro, só tô levando pro Tiane. Não levo passageiro, só tô levando pro Tiane. Vai, vai com bum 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 bum. Filha da puta, é o Tim Dark, porra. Visão, piranha.